Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural, tá? E dessa vez, pessoal, estou aqui com o proprietário, tá? O Cássio. E aí, Cássio, manda um alô pra todo mundo aí, um salve. Salve, beleza? Galera. Cássio, gente boa, parceiro. Cara, você é louco, tira o chapéu pro cara, gente boa mesmo, pessoal. Hiper, mega bacana. Cara, meu amigão mesmo, de coração. Hoje é o seguinte, pessoal, a gente vai estar filmando aqui e ele vai estar contando sobre o local, tá? Sobre alguns acidentes que já aconteceram e, infelizmente, assombra o local, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Outra coisa, pessoal, a gente vai estar entrando aqui por uma outra parte aqui, correto? E conversando ali, porque acho que tem um rádio ligado lá, a gente vai estar só abaixando o volume lá para dar continuidade aqui com a gravação, ok? Deixa eu virar aqui pra mim aqui, mesmo não dando pra ver, eu tenho uma angulação aqui. Bom, pessoal, tô aqui com o Cássio, certo? Aqui, esse local aqui é onde tá o ônibus, onde aconteceu um acidente há muito tempo atrás, correto, Cássio? Ano de 99 a 2000. Ano de 99 a 2000, muitas pessoas acabaram morrendo aqui, certo? E olha isso, pessoal, dá uma olhada na situação que ficou o ônibus. Eu já fiz filmagem aqui, já cheguei a entrar ali, ó. Acabei pegando minhas costas aí na lata, acabei me machucando um pouco. Mas, cara, é impressionante a forma que ficou aqui o ônibus, certo? Onde muitas pessoas vieram a falecer. E, pra ser sincero, quando eu entrei aqui, pessoal, à noite, dava a impressão de sentir um cheiro diferenciado, como se fosse a morte ali, algo do tipo assim, sabe? Mas é isso aí, a gente vai estar dando uma volta rápida aqui, tá? Porque o Cássio também tem os compromissos dele. Então a gente vai estar dando uma volta rápida aqui, ele vai estar mostrando, tá? Pra ver se eu consigo fazer um retorno aqui à noite e uma nova filmagem aqui no local. Vamos lá, Cássio? Você pode estar indo na frente aqui? Pode. Muitas pessoas pedem pra estar fazendo um retorno aqui e gravando, porque o local, sem dúvida, é hiper mega pancada. Cara, o pessoal gosta muito dessa parte aqui, Cássio. Aquele carro ali, impressionante a forma que a árvore cresceu ali. Olha isso. Eu lembro aqui, pessoal, tava fazendo a filmagem aqui. Tinha um luar bem grande aqui. Ali também tinha um Fusca, né? Um Fusca que acabou caindo. Olha, é aquele, né, Cássio? É aquele, olha, ela tá na mesma posição ainda desde aquela vez. Caramba, olha isso. Cara, impressionante, pessoal, vocês têm noção, vou estar colocando imagem pra vocês, tá? Vocês têm noção desse Fusca, ele tava em cima aqui, ele acabou girando e caindo aqui, ó.
Cara do céu, que sentimento, pessoal. Que sentimento é esse, mano? Ai, minha nossa! Cara do céu, cê é louco! Cara, olha isso, pessoal! Cara do céu, cê é louco, cara! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, na nossa frente, cara! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Vocês têm noção disso, mano? Opa, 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 opa! Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Ai, minha nossa! Cara, vocês têm noção disso, pessoal? E olha isso, ó. Cara, é pesado. Cara, é impressionante. É impressionante o local aqui, é muito bacana. A gente vai estar seguindo aqui, né? E vamos aí mostrando pra vocês. Eu vou estar colocando imagens ali de quando aconteceu, tá? Ô Cássio, tem uma coisa que o pessoal pergunta muito aqui quando vem à noite. É, tem uns animais que fazem barulho aqui. Pavão. É pavão? Pavão. Tá aí, pessoal. Pavão. Ok? Olha lá, olha os pavões. Cara, que bonito, hein? Deixa eu tentar dar um zoom nele aqui. Ele ainda tá com a rabo encolhida, perdeu as penas. Pior que tá durante o dia, eu não consigo ver nada que eu tô gravando aqui. Mas vamos ver se a gente se aproxima. Licença aqui, viu, Cássio? Ô Cássio, só pra gente saber aqui, faz quanto tempo que existe aqui, ó, o local? Em relação aos resgates dos carros, né? Resgate que fala, não é isso? É isso. Aos resgates dos carros. Ah, pode colocar aí uns 20 anos já. 20 anos que existe aqui, cara, acho que eu tava com a câmera pra cima. Mas 20 anos que existe aqui. E esses 20 anos... O sentimento, infelizmente, das pessoas ficaram na memória pelo acontecido de vários acidentes de carro, tá? Nas estradas, aonde o Cássio aqui, que faz o resgate dos carros. E é comprado, né, Cássio? Comprado. É comprado esses carros, tá? Porque vira pra ferro velho, correto? Isso, vai pra desmanche. Vai pra desmanche. Bem grande aqui, tá, pessoal? Bacana. Aliás, agradeço muito o Cássio aí por estar cedendo essa filmagem aqui no local. Cássio, qual foi o carro aqui que mais te chamou a atenção em relação ao acidente e ao trauma cometido na parte do veículo? Um Volkswagen Logos bateu de frente com uma S10 e repartiu ao meio. Cara... Mas pra cá tem... É um Santana. O pai faleceu. Tem esse Gol. Esse Gol bateu de frente com a FH Volvo. Tem um Del Rey. Bateu de frente com o Megane. Aquele também arrebentou legal, né? É o Santana. É o Santana? É o Santana. Bateu de frente com um caminhão carregado de bateria. Minha nossa. Vamos lá. Tá vindo pra cá então, correto? Isso. A cerca é um pouco fechada ali, tá, pessoal? Onde tá passando? Ainda mais com esse equipamento aqui. Aí fica difícil tá passando ali. Mas aqui tem bastante coisas. E esse caminhão? O caminhão também morreu um. Passou reto na rotatória e tombou. E tombou isso aqui? Ele não bateu com nada? Ele só tombou? Só tombou.
Olha isso. Você é louco. Tá aqui no fundo? É. A gente filma ele lá e já finaliza aqui a filmagem, tá? É, tem bastante carros retorcidos. Você é louco, eu lembro de ter filmado aqui. É, sem dúvida, é impressionante aqui o que aconteceu. Eu não sei se tá pegando muito sol, atrapalhando a imagem aqui, pessoal, tá? Mas pelo Cássio me falou, esse carro aqui, opa, ele bateu, como é que foi? De frente com uma S10 numa curva. Olha isso, pessoal. A parte da frente do carro e aquela é a traseira. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui por aqui, tá? Olha isso. Eu acredito que lá de lá eu consigo mostrar melhor. Vou estar dando a volta ali. Passar por aqui. Dá uma sensação esquisita, pessoal. Pra quem tem costume, é normal, certo? Mas dá uma sensação esquisita você passar entre os carros assim, ó. Cara, parece que dá pra sentir o que houve no dia. Olha isso. Agora vocês imaginam a situação de quem tava dirigindo esse carro. Cara, você é louco, é impressionante. Eu vou estar finalizando aqui, pessoal. Agradecendo aqui, certo? Deixa eu virar aqui para entender o que eu estou fazendo. Tá? Vou estar finalizando aqui e agradecendo ao Cássio por ceder essa filmagem, porque o cara é pancada. E é isso, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Tamo junto, Cássio. Valeu. É nóis. Cara do céu, que sentimento, pessoal. Que sentimento é esse, mano? Ai, minha nossa! Cara do céu, cê é louco! Cara, olha isso, pessoal! Cara do céu, cê é louco, cara! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, na nossa frente, cara! Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Opa, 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 opa. Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Ai, minha nossa. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Apagadas, nós vivemos em um mundo de escuridão. Sinto tanto que está para ser vendido nesta obsessão. Nós dormimos, todo mundo está queimando nesta imensidão. Antes ou agora,
irei embora. Lutas de guerra que morreram em batalhas de glória, almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão, não tenho uma luz, estou sussurrando em teus sonhos agora. Apagadas nós vivemos em um mundo de escuridão. Sem dúvida tudo está para ser vendido na obsessão. Nós unimos, todo mundo está queimando nesta imensidão. Antes ou agora, tudo está perdido, posso ir embora. Lutas de guerra que morreram em batalhas de glória, almas que lutaram e ficaram na história. Eu vivo na escuridão, não tenho uma luz, estou sussurrando em teus sonhos agora. Memória sobrenatural, memória sobrenatural.